E no vídeo de hoje eu vou fazer um check-up na bolsa de viagem de Rebeca Henriques pra gente ver se tá tudo certinho, vai levar pra viagem daqui a 2 dias e poder relaxar bem na viagem. E vocês verem também outra visão do que ela leva, que é bem diferente da minha. É porque eu não uso os organizadores dela todos, eu uso algum, né? Porque senão eu estaria fora de casa, mas não tanto quanto ela. Aí ela vai com a Dralex P, porque é menor, né? Porque é menor porque pra você. Eu sou mais baixa e, tipo, eu acho que combina mais comigo. Não gosto de bolsa tão grande. E também porque ela, eu acho ela muito prática. Eu uso até a mesma bolsa pra faculdade, só que eu uso a preta. E ela tem muito bolso, ela é leve também, não fica aquele negócio pesado, assim, pra você carregar. É, tem essa alça pra prender a mala do mesmo jeito. Tem um bolsinho atrás, escondido, que eu vou até começar por ele, a ver o que tem. Tá? Já vou mostrar as duas coisas que ela colocou aqui. Muito bem! Um passaporte, porta-passaporte. Com um passaporte aqui, ela pode botar os tickets aqui. E um porta-documento, que tudo que precisa. Com dinheiro, até da moeda e cartão, tá? Então esse aqui ela colocou na parte de trás. Fone de ouvido pra usar no avião. Muito bem. E chaves. Pode colocar batom, celular também. Seria legal. Um porta-make. Que não é da mesma estampa, né? Mas não, tudo bem. Mas... E é um porta-make menor do que o meu, do menor, tá? Um básico. Ela certamente tá levando outro porta-make maior na bolsa, com na certeza, mala. Né? Com certeza, porque né? A gente gosta de um reboco. E aqui tem pó, blush, iluminador, rímel, corretivo. Tudo que a gente precisa pra uma maquiagem de retoque básica e dá na bolsa. De blogueira. Uma necessairezinha, vou ali, que ela... É ótimo pra você ter sempre numa viagem. Você vai descer no hotel, né? Então ela tá levando com algumas coisinhas. Bora ver o que tá levando. Coisa de sobrevivente. Uma balinha, um absorvente, um band-aid, perfume. Muito bem. Remédio alergia. Um balme, perfume. Perfume hidratante. Isso aqui é um remédio de alergia, certo? Vamos descascavelhar tudo que tem na bolsa. Então, ela vai band-aid. Por quê? Porque eu sou uma pessoa meio estabanada. Pra você que é estabanada também, é uma dica boa levar band-aid. É verdade. É verdade. Um porta-óculos, muito bem, bonitinho aqui, ó, pra não proteger seu óculos, com óculos de sol, tá? Fios soltos, tudo bem, pra carregar seu celular. Não, essa bolsa tava no bolso, porque essa bolsa também é cheia de bolsinhos. Ah, é, tem uns bolsinhos, desculpa. É, e eu prefiro botar no bolso do que levar uma necessaire. Loção hidratante gigante. Eu já sei que não vai dar pra levar realmente no avião, porque é muito grande, é mas... É muito grande, não é, é muito legal pra levar. Minha vida. Muito então, útil. Leve a miniaturas, que é muito melhor pra você se hidratar. E aqui também tem livros. Um livro e um planner, que inclusive tá um do ano passado. E um planner, que é sempre bom, muito bem. Gostei, tá, mas... também é cultura. É também cultura, meninos. É também, né? E outra bolsinha, vou ali, né? Dá pra ir pra piscina, né? Dá pra descer no hotel com remédios. Muito bem. Remédios. A gente passa às vezes no avião, tem aquela dor de cabeça chata, né? É sempre bom ter a mão. Pronto. Então, é isso. Tudo que ela leva no avião. E se ela quiser, ela pode colocar a bolsa facinha na mala, né? Até comprar outra, vem com outra na volta. E... Que ela dobra pronto. Fácil, né? Então é isso, minha gente. A gente tem que fazer um check-up em tudo que tá levando na viagem. Que aí ela vê, faltou isso, já coloca. E viaja relaxada e bem organizada. Espero que vocês tenham curtido as dicas numa visão de Rebeca, diferente da minha. Numa bolsa menor. E aproveitem as suas viagens também. Beijo. Um beijo e até o próximo vídeo.